Bom dia, galera. Minha refrigeração aí de novo na ativa aí, juntamente com Jaque Santana. Estamos com essas lave seca hoje aí. Uma é lavadora e a outra é lave seca, ó. Toda ela com o mesmo problema. Ó, essa aqui, ó, estourou o tambor todo. Ó. Aqui é só outro. Este tripé foi pro pacote também. Ó, câmara, a frontal. Você tá com sua máquina aí que tá com problema, lave seca, lavadora, que não tá lavando, tá fazendo barulho na centrifugação, chama a gente aí. Atendemos em Brasília, região em torno, tá? Vamos que essas máquinas poder fazer o conserto delas. Mais tarde passar o orçamento para cliente, tá? Dando tudo certinho, ó. Entregar essas máquinas aqui pela bondade de Deus. Mas chama a gente, fazemos atendimento em Brasília, região em torno, tá? Deixa seu like e se inscreva nesse canal aí. Deus abençoe a cada um de vocês. Em nome de Jesus. Amém.